Você vai ouvir o audiolivro Tarde, de Olavo Bilac, narrado por Adriana Sacioto. Hino à tarde. Glória jovem do sol no berço de ouro em chamas, alva, Natal de luz, primavera do dia. Não te amo, nem a ti, canícula bravia, que a ti mesma te estruis no fogo que derramas. Amo-te, hora hesitante em que se preludia o adágio vesperal, tumba que te recamas, de luto e de esplendor, de crepes e de auriflamas, moribunda que ris sobre a própria agonia. Amo-te, ó tarde triste, ó tarde augusta, que, entre os primeiros clarões das estrelas, no ventre, sob os véus do mistério e da sombra orvalhada, trazes a palpitar, como um fruto do outono, a noite, alma nutriz da volúpia e do sono, perpetuação da vida e iniciação do nada. Ciclo. Manhã. Sangue em delírio, verde gomo, promessa ardente, berço e limiar. A árvore pulsa no primeiro assomo da vida, inchando a seiva ao sol, sonhar. Dia, a flor, o noivado e o beijo, como em perfumes um tálamo e um altar. A árvore abre-se em riso, espera o pomo e canta a voz dos pássaros, a amar. Tarde, messe e esplendor, glória e tributo. A árvore maternal levanta o fruto, a hóstia da ideia em perfeição, pensar. Noite, ó saudade! A dolorosa rama da árvore aflita pelo chão derrama as folhas como lágrimas. Lembrar. Pátria. Pátria, latejo em ti, no teu lenho, por onde circulo, e sou perfume e sombra e sol e orvalho, e em seiva ao teu clamor a minha voz responde, e subo do teu cerne ao céu de galho em galho, dos teus líquens, dos teus cipós, da tua fronde, do ninho que gorjeia em teu doce agasalho, do fruto a madurar que em teu seio se esconde, de ti. Rebento em luz e em cânticos me espalho. Vivo, choro em teu pranto, e em teus dias felizes, no alto, como uma flor em ti, pompeio e exulto. E eu, morto, sendo tu cheia de cicatrizes. Tu golpeada e insultada, eu tremerei sepulto, e os meus ossos no chão, como as tuas raízes, se estorcerão de dor, sofrendo o golpe e o insulto. Língua portuguesa. Última flor do lácio, inculta e bela, és a um tempo esplendor e sepultura, ouro nativo que na ganga impura a bruta mina entre os cascalhos vela. Amo-te assim, desconhecida e obscura, tuba de alto clangor, lira singela, que tens o trom e o silvo da procela, e o arrolo da saudade e da ternura. Amo teu viço agreste e o teu aroma, de virgens selvas e de oceano largo. Amo-te, ó rude e doloroso idioma, em que da voz materna ouvi, meu filho, e em que Camões chorou, no exílio amargo, o gênio sem ventura e o amor sem brilho. Música brasileira. Tens às vezes o fogo soberano do amor, encerras na cadência acesa, em requebros e encantos de impureza, todo o feitiço do pecado humano. Mas, sobre essa volúpia, erra a tristeza dos desertos, das matas e do oceano, bárbara poracé, banzo africano e soluços de trova portuguesa. É samba e jongo, xiba e fado, cujos acordes são desejos e orfandades de selvagens, cativos e marujos. E em nostalgias e paixões consistes lasciva dor, beijo de três saudades, flor amorosa de três raças tristes. Anchieta. Cavaleiro da mística aventura, herói cristão, nas provações atrozes sonhas, casando a tua voz às vozes dos ventos e dos rios na espessura. Entrando às brenhas, teu amor procura
os índios, ora filhos, ora algozes, aves pela inocência e onças ferozes pela bruteza na floresta escura. Semeador de esperanças e quimeras, bandeirante de entradas mais suaves, nos espinhos a carne dilaceras. E, porque as almas e os sertões desbraves, cantas, Orfeu humanizando as feras, São Francisco de Assis pregando as aves. Caos. No fundo do meu ser, ouço e suspeito um pélago em suspiros e rajadas, milhões de vivas almas sepultadas, cidades submergidas no meu peito. Às vezes, um torpor de águas paradas, mas, de repente, um temporal desfeito. Festa, agonia, júbilo, despeito, clamor de sinos, retintim de espadas, procissões e motins, glórias e luto, choro e hosana, ferver de sangue novo, fermentação de um mundo agreste e bruto. E há na esperança de que me comovo, e na grita de dúvidas que escuto, a incerteza e a alvorada do meu povo. Diziam que, entre as nações sobreditas, moravam algumas monstruosas. Uma é de anãos, de estatura tão pequena que parecem a afronta dos homens, chamados Goiáses. Outra é de casta de gente que nasce com os pés às avessas, de maneira que quem houver de seguir seu caminho há de andar ao revés do que vão mostrando as pisadas. Chamam-se matuios. Outra é de homens gigantes, de 16 palmos de alto, adornados de pedaços de ouro por beiços e narizes, e aos quais todos os outros pagam respeito. Tem por nome Curinquiãs. Finalmente que há outra nação de mulheres, também monstruosas no modo de viver. São as que hoje chamamos Amazonas, e de que tomou o nome o rio, porque são guerreiras que vivem por si só sem comércio de homens, vivem entre grandes montanhas, são mulheres de valor conhecido. Padre Simão de Vasconcelos. 1. Os monstros. Não me perdi numa ilusão. Perdi-me na existência entre os homens e encontrei-os vivos, bem vivos, estes monstros feios, cujo peso afrontoso a terra oprime. Mas há monstros no bem como no crime. Outros houve que em hinos e gorjeios talvez viveram e morreram, cheios de extrema formosura e ardor sublime. Ah, no dia da cólera tremenda, os monstros bons, agora fugitivos, desta míngua de fé que nos infama, surgirão no epílogo da lenda. Os mortos voltarão varrendo os vivos, e os maus se afogarão na própria lama. 2. Os Goiáses. Ainda viveis, espíritos obscenos, como nos dias do Brasil inculto, na inteligência anãos, como no vulto, como no corpo, no moral pequenos. Espremei a impotência do ódio estulto, em pérfidos esguichos de venenos, tendes baixeza em tudo, nem ao menos força na inveja e elevação no insulto. Répteis humanos, no coleio dobre de rastos babujais, templos e lares, contra os bons, contra os fortes de alma nobre, línguas e dentes dardejais nos ares, mas se podeis ferir, na raiva pobre, em vez dos corações, os calcanhares. 3. Os Matuius. De pés virados, marcha avessa e rude, dedos atrás, calcâneos para a frente, ainda viveis, mentores sem virtude, que a verdade escondeis à vossa gente. Sabeis, e errais propositadamente, traidores nas lições e na atitude, aos corações o vosso exemplo mente, como no solo o vosso rasto ilude. Pobre que calca o vosso piso errado, em vez da liberdade, encontra um muro, pedindo a salvação, cai num pecado, e acha em lugar da glória o lodo impuro. Para seguir-vos, vai para o passado, para imitar-vos, foge do futuro. 4. Os Curinquiãs. Ainda viveis. Conheço-vos, felizes, morubixabas de ambições astutas, que em desgraçadas e mesquinhas lutas desgovernais misérrimos países. Já tendes passos em lugar de grutas, mas,
Apesar do tempo e dos vernizes, se os não trazeis por beiços e narizes, os botoques guardais nas almas brutas. Pobres de ideias, ávidos de foros, rudes pastores de servil rebanho, espirrais arrogância pelos poros. Sois sempre os mesmos corinquiãs de antanho, vastos e estéreis, ocos e sonoros, unicamente grandes no tamanho. 5. As Amazonas. Nem sempre durareis, eras sombrias, de miséria moral. A aurora esperas, ó pátria, e ela virá, com outras eras, outro sol, outra crença em outros dias. Davi renascerá contra Golias, Alcides contra os pântanos e as feras. Os corações serão como crateras, e hão de em lavas mudar-se as cinzas frias. As nobres ambições, força e bondade, justiça e paz virão sobre estas zonas, da confusa fusão da ardente escória. E, na tua divina majestade, virgens, reviverão as Amazonas na cavalgada esplêndida da glória. O vale. Sou como um vale numa tarde fria, quando as almas dos sinos, de uma em uma, no soluçoso adeus da Ave Maria, expiram longamente pela bruma. É pobre a minha messe, é névoa e espuma, toda a glória e o trabalho em que eu ardia, mas a resignação doura e perfuma a tristeza do termo do meu dia. Adormecendo, no meu sonho incerto, tenho a ilusão do prêmio que ambiciono. Cai o céu sobre mim em pirilampos, e num recolhimento a Deus oferto o cansado labor e o inquieto sono das minhas povoações e dos meus campos. A montanha. Calma, entre os ventos, em lufadas cheias de um vago sussurrar de ladainha, sacerdotisa em prece o vulto alteias do vale quando a noite se avizinha. Rezas sobre os desertos e as areias, sobre as florestas e a amplidão marinha, e ajoelhadas rodeiam-te as aldeias, mudas servas aos pés de uma rainha. Ardes num holocausto de ternura, e abres, piedosa, a solidão bravia, para as águias e as nuvens acolhê-las. E invades, como um sonho, a imensa altura, última a receber o adeus do dia, primeira a ter a bênção das estrelas. Os rios. Magoados, ao crepúsculo dormente, ora em rebojos galopantes, ora em desmaios de pena e de demora, rios, chorais amarguradamente. Desejais regressar, mas leito em fora correis, e misturais pela corrente um desejo e uma angústia, entre a nascente, de onde vindes, e a foz que vos devora. Sofreis da pressa, e a um tempo da lembrança, pois no vosso clamor, que a sombra invade, no vosso pranto, que no mar se lança, rios tristes, agita-se a ansiedade de todos os que vivem de esperança, de todos os que morrem de saudade. As estrelas. Desenrola-se a sombra no regaço da morna tarde, no esmaiado anil. Dorme, no ôfego do calor febril, a natureza, mole de cansaço. Vagarosas estrelas, passo a passo, o aprisco desertando as mil e as mil, vindes do ignoto seio do redil, num compacto rebanho, e encheis o espaço. E, enquanto, lentas sobre a paz terrena, vos três malhais tremulamente a flux, uma divina música serena, desce rolando pela vossa luz. Cuida-se ouvir, ovelhas de ouro, a avena do invisível pastor que vos conduz. As nuvens. Nuvem que me consolas e contristas, tenho o teu gênio e o teu labor ingrato. Essas arquiteturas imprevistas são como as construções em que me mato. Nunca vemos, misérrimos artistas, a vitória deste ímpeto insensato. Há um sopro benfazejo, que conquistas, há um hálito cruel, que desbarato. Nuvens de terra e céu, brincos do vento, vai-se-nos breve a essência no ar varrida. Irmã, que importa, ao menos num momento, no fastígio falaz da nossa lida, tu, nas miragens, e eu, no pensamento,
somos a força e a afirmação da vida. As árvores. Na selagem vermelha, que se banha da rutilagem e imolação do dia, as árvores ao longe, na montanha, retorcem-se espectrais à ventania. Árvores negras, que visão estranha, vó a terra, que horror vos arrepia, que pesadelo os troncos vos assanha, descabelando a vossa ramaria. Tendes alma também, amais o seio da terra, mas sonhais, como sonhamos, bracejais, como nós, no mesmo anseio. Infelizes, no píncaro do monte, não ter asas, estendeis os ramos à esperança e ao mistério do horizonte. As ondas. Entre trêmulas mornas ardentias, a noite no alto mar anima as ondas, sobem das fundas úmidas golcondas pérolas vivas, as nereidas frias. Entrelaçam-se, correm fugidias, voltam cruzando-se e, em lascivas rondas, vestem as formas alvas e redondas de algas roxas e glaucas pedrarias, coxas de vago ônix, ventres polidos de alabastro, quadris de argêntea espuma, seios de dúbia opala ardem na treva, e bocas verdes, cheias de gemidos, que o fósforo incendeia e o âmbar perfuma, soluçam beijos vãos que o vento leva. Crepúsculo na mata. Na tarde tropical, arfa e pesa a atmosfera. A vida, na floresta abafada e sonora, úmida exalação de aromas evapora, e no sangue, na seiva e no humus acelera. Tudo entre sombras, o ar e o chão, a fauna e a flora, a erva e o pássaro, a pedra e o tronco, os ninhos e a era, a água e o réptil, a folha e o inseto, a flor e a fera, tudo vozeia e estala em estos de pletora. O amor apresta o gozo e o sacrifício na ara, guinchos, berros, zinir, silvar, ululos de ira, ruflos, chiuros, frufrus, balidos de ternura. Súbito, a excitação declina, a febre para, e misteriosamente, em gemido que expira, um surdo beijo morno alquebra a mata escura. Sonata ao crepúsculo. Trompas do sol, borés do mar, tubas da mata, esfalfai-vos rugindo e emudecei, apenas agora, trilhem no ar, como em cristal e prata, rústicos tamborins e pastoris avenas. Trescala o campo e incensa o ocaso numa oblata. Surgem da idade de ouro em paisagens serenas. Os deuses, Eros sonha, e, acordando a sonata, bailam rindo as sutis alípedes camenas. Depois, na sombra, a voz das cornamusas graves termina pastoral num lento epitalâmio. Cala-se o vento, expira a surdina das aves. E a terra, noiva, a ansiar, no desejo que a enleva, cora e desmaia ao seio aconchegando o flâmio, entre o pudor da tarde e a tentação da treva. O crepúsculo da beleza. Vê-se no espelho e vê pela janela a dolorosa angústia vespertina. Pálido morre o sol, mas ai, termina outra tarde mais triste dentro dela. Outra queda mais funda lhe revela o aço feroz e o horror de outra ruína. Rouba-lhe a idade, pérfida e assassina, mais do que a vida, o orgulho de ser bela. Fios de prata, rugas, o desgosto, enche-as de sombras, como a sufocá-la numa noite que aí vem, e no seu rosto uma lágrima trêmula resvala, trêmula a cintilar, como, ao sol posto, uma primeira estrela em céu de opala. O crepúsculo dos deuses. Fulge em nuvens no poente o Olimpo, o céu delira, os deuses rugem, entre incêndios de ouro e gemas, a torrentes de sangue, hecatombes supremas, heróis rojando ao chão, troféus ardendo em pira, Ilíadas, vulcões de gládios e diademas, Ossa e Pélio tombando, e Zeus em raios de ira, e Acrópolis em fogo, e Homero erguendo a lira, em reverberações de batalhas e poemas.
Mas o vento, embocando as bramidoras trompas, clangora. Rolam no ar, de roldão, num tumulto, os numes e os titãs, varridos à rajada. E ódio, furor, tropel, fastígio, glória, pompas, chamas, o Olimpo, tudo esbate-se, sepulto em cinza, em crepe, em fumo, em sonho, em noite, em nada. Microcosmo. Pensando e amando em turbilhões fecundos és tudo, oceanos, rios e florestas, vidas brotando em solidões funestas, primaveras de invernos moribundos, a terra e terras de ouro em céus profundos, cheias de raças e cidades, estas em luto, aquelas em raiar de festas, outras almas vibrando em outros mundos, e outras formas de línguas e de povos, e as nebulosas gêneses imensas, fervendo em sementeiras de astros novos. E todo o cosmos em perpétuas flamas, homem, és o universo porque pensas, e, pequenino e fraco, és Deus porque amas. Dualismo. Não és bom, nem és mau. És triste e humano, vives ansiando em maldições e preces, como se a arder no coração tivesses o tumulto e o clamor de um largo oceano. Pobre, no bem como no mal, padeces, e, rolando num vórtice vesano, oscilas entre a crença e o desengano, entre esperanças e desinteresses. Capaz de horrores e de ações sublimes, não ficas das virtudes satisfeito, nem te arrependes, infeliz, dos crimes. E no perpétuo ideal que te devora, residem juntamente no teu peito um demônio que ruge e um Deus que chora. Defesa. Cada alma é um mundo à parte em cada peito. Nem se conhecem, no auge do transporte, os jungidos do vínculo mais forte, almas e corpos num casal perfeito. Dormindo no calor do mesmo leito, votando os corações a mesma sorte, consigo levam a velhice e a morte um recato de orgulho e de respeito. Ficam, por toda a vida, as duas vidas, na mais profunda comunhão estranhas, no mais completo amor desconhecidas. E os dois seres, sentindo-se tão perto, até num beijo, são duas montanhas separadas por léguas de deserto. Há um triste. Outras almas talvez já foram tuas, viveste em outros mundos, de maneira que em misteriosas dúvidas flutuas, vida de vidas múltiplas herdeira, servo da gleba, escravo das charruas foste, ou soldado errante na sangueira, ou mendigo de rojo pelas ruas, ou mártir na tortura e na fogueira. Por isso, arquejas num pavor sem nome, num luto sem razão, velhos gemidos, angústias ancestrais de sede e fome, dores grandevas, seculares prantos, desesperos talvez de heróis vencidos, humilhações de vítimas e santos. Pesadelo. Às vezes, uma vida abonimanda, vives no sono, em que a hórrida matula dos íncubos e súcubos te manda o eco do inferno que referve e ulula. O mundo torpe nos teus sonhos anda, o ódio, a perversidade, a inveja, a gula, espíritos da terra sarabanda, das grosseiras paixões que a treva assula. Assim, à noite, no ínvio da floresta, no mistério das sombras entre os pios, dos noitibós, o candomblé se apresta. Batuques de capetas, rodopios, de curupiras e sacis em festa, em sinistros risinhos e assobios. A Iara. Vive dentro de mim, como num rio, uma linda mulher, esquiva e rara, num borbulhar de argênteos flocos, Iara, de cabeleira de ouro e corpo frio. Entre as ninféias a namoro e espio, e ela, do espelho móbil da onda clara, com os verdes olhos úmidos me encara e oferece-me o seio alvo e macio. Precipito-me, no ímpeto de esposo, na desesperação da glória suma, para estreitar, louco de orgulho e gozo.
Mas nos meus braços a ilusão se esfuma, exalando um ai piedoso, desfaz-se em mortas pérolas de espuma. Ressurreição. Como às vezes, piedoso, o sol se inclina sobre um pântano e acende-o, e da água ascosa no atro fundo, ergue alhambras de ouro e rosa, catedrais e cremlins de prata fina, também da alta região que nos domina, tu pairas sobre mim, sombra piedosa, sinto em mim, como numa nebulosa, mundos novos ardendo em luz divina. São torres vivas, cúpulas fulgentes, zimbórios ígneos, toda a arquitetura dos sonhos que a ambição do ideal encerra, subindo em largos surtos, em torrentes, galgando o céu para brilhar na altura e desfazer-se em versos sobre a terra. Benedice-te. Bendito o que na terra o fogo fez, e o tecto, e o que uniu a charrua ao boi paciente e amigo, e o que encontrou a enxada, e o que do chão abjeto fez, aos beijos do sol, o ouro brotar do trigo, e o que o ferro forjou, e o piedoso arquiteto que ideou, depois do berço e do lar, o jazigo, e o que os fios urdiu, e o que achou o alfabeto, e o que deu uma esmola ao primeiro mendigo, e o que soltou ao mar a quilha, e ao vento o pano, e o que inventou o canto, e o que criou a lira, e o que domou o raio, e o que alçou o aeroplano. Mas bendito, entre os mais, o que, no dó profundo, descobriu a esperança, a divina mentira, dando ao homem o dom de suportar o mundo. Sperate, crepere. Não sei, duvido e espero, na ansiedade, vago, entre vagas sombras, se não rezo, sonho, e invejo dos crentes a humildade e o orgulho dos filósofos desprezo. Com um jó miserável da verdade e de receios farto como um creso, adormeço a tristeza que me invade e engano o coração cansado e leso. Talvez haja na morte o eterno ouvido, talvez seja a ilusão na vida tudo, ou geme um Deus em cada ser ferido. Não afirmo, não nego, é vão o estudo. Quero clamar de horror porque duvido, mas porque espero, espero e fico mudo. Respostas na sombra. Sofro, vejo envasado em desespero e lama todo o antigo fulgor que tive na alma boa. Abandona-me a glória, a ambição me atraiçoa. Que fazer para ser como os felizes? Ama. Amei, mas tive a cruz, os cravos, a coroa de espinhos, e o desdém que humilha, e o dó que infama. Calcinou-me a irrisão na destruidora chama. Padeço. Que fazer para ser bom? Perdoa. Perdoei, mas outra vez, sobre o perdão e a prece, tive o opróbrio, e outra vez, sobre a piedade, a injúria, desvairo. Que fazer para o consolo? Esquece. Mas lembro, em sangue e fel o coração me escorre, ranjo os dentes, remordo os punhos, rujo em fúria. Odeio. Que fazer para a vingança? Morre. Trilogia 1 Prometeu. Filhas verdes do mar, e ó nuvens, num incenso beijai-me e bendizei o meu sangue e o meu pranto. Quando sucumbo e sou vencido, exulto e venço, a minha queda é glória e o meu rugido é canto. Sob os grilhões espero, escravizado penso, e morto viverei, domando a carne e o espanto, invadindo de estrela a estrela o Olímpio imenso, roubei-lhe na escalada o fogo sacrossanto. Forjando o ferro, arando o chão, prendendo o raio, dei aos homens o ideal que anima e o pão que nutre, debalde o ódio e o castigo e as garras me consomem. Quando sofro, maior, mais alto, quando caio, sou, entre a terra e o céu, entre o Cáucaso e o abutre, sobre o martírio, o orgulho e sobre os deuses, o homem. 2. Hércules. Que vale o orgulho? A dor é, como a vida, eterna.
mas a força defende e a compaixão redime. Sou, na humana floresta, a planta heróica eterna, contra a violência um roble e para a prece um vime. Por onde reviveu, silvando, a hidra de Lerna, fuzilou no meu braço a cólera sublime, os monstros persegui de caverna em caverna, sufoquei de antro em antro a peste, a infância e o crime. E, ó homem, libertei-te, e enfim, depondo a clava, inerme semideus, sonhei, doce fiandeiro, de roca e fuso, aos pés de falha, num arrulho. Alma livre no assomo e na piedade escrava, sou raio e beijo, ardor e alívio, águia e cordeiro, a força que liberta e o amor que vence o orgulho. 3. Jesus. Mas sempre sofrerás neste vale medonho, que importa, redentor e mártir voluntário, para tua miséria, um reino imaginário invento, glória e paz no futuro risonho. Para te consolar, no opróbrio do Calvário, hóstia e vítima, a carne, o sangue e a alma deponho. Nasce da minha morte a vida do teu sonho, e todo o choro humano embebe o meu sudário. Só liberta a renúncia, ó triste, a sombra imensa dos braços desta cruz espalha sobre o mundo a utopia celeste, orvalho ao teu suplício. Sou a misericórdia ilusória da crença, sobre a força, a fraqueza e sobre o amor fecundo, a piedade sem glória e o inútil sacrifício. Dante no paraíso. Enfim, transpondo o inferno e o purgatório, Dante chegará à extrema luz, pela mão de Beatriz. Triste no sumo bem, triste no excelso instante, o poeta compreendera o mal de ser feliz. Saudoso, ao ígneo horror do báratro distante, ao vórtice tartário o olhar volvendo, quis regressar à geena, onde a turba ululante, nos torvelins raivando, arde na chama ultriz. E fatigou-o a paz do esplendor soberano, dos réprobos lembrando a irrevogável sorte, a estância abominou do perpétuo prazer. Porque no coração, cheio de amor humano, sentiu que toda a vida, até depois da morte, só tem uma razão e um gozo só: sofrer. Beethoven surdo. Surdo, na universal indiferença, um dia, Beethoven, levantando um desvairado apelo, sentiu a terra e o mar num mudo pesadelo, e o seu mundo interior cantava e restrugia. Torvo o gesto, perdido o olhar, hirto o cabelo, viu, sobre a orquestração que no seu crânio havia, os astros em torpor na imensidade fria, o ar e os ventos sem voz, a natureza em gelo. Era um nada, a eversão do caos no cataclismo, a síncope do som no páramo profundo, o silêncio, a algidez, o vácuo, o horror no abismo. E Beethoven, no seu supremo desconforto, velho e pobre, caiu, como um deus moribundo, lançando a maldição sobre o universo morto. Milton cego. Desvendava-se ao cego o mistério. As idades sem princípio, de sol a sol, de terra a terra, a eterna combustão que maravilha e aterra, geradora de bens e de ferocidades, cordilheiras de espanto e esplendor, serra a serra, de infinito a infinito, asas em tempestades, tronos, dominações, virtudes, potestades, luz contra luz, furor de chama e glória em guerra. E os rebeldes, rodando em rugidoras vagas, e o Éden e a tentação, e entre o opróbrio e a alegria, o amor florindo ao pé da amaldiçoada porta, e o homem em susto, o céu em ira, o inferno em pragas, e imperturbável Deus na sua glória. Ardia o poema universal numa retina morta. Miguel Ângelo Velho. Vieram-lhe o amor e a poesia no declínio da vida. Na mocidade, foi de costumes austeros. Aos 51 anos,
conheceu Vitória Colonna, escreveu para ela canções, sonetos, madrigais, exaltação do cérebro, temperada de misticismo. Ela admirou-o, mas não o amou. Quando Vitória morreu, Buonarroti beijou a mão do cadáver, não ousando beijar-lhe a fronte. M. Monnier, La Renaissance. E pensava, perder a chama peregrina que extrai da pedra um Deus, do barro imundo um santo, e este punho que alçou a cúpula divina de São Pedro e amassou Moisés de luz e espanto, e esta alma que arquiteta os mundos na oficina, o dia, força e graça, e a noite, sombra e encanto, e o juízo final da Capela Sistina, e Judite, flor de sangue, e Pietà, flor de pranto, tudo, tinta, pincel, escopro, camartelo, ouro, fama, poder, glória, gênio, virtude, por um milagre só, no amor que me abandona. Morrer e renascer ardente, moço, belo, e como meu Davi, clarão de juventude, aparecer, sorrindo, a Vitória Colonna. No tronco de Goa, Camões sofre, na infância da clausura, pária sem honra, náufrago sem nome, e rala, na saudade que o consome, o pobre peito contra a pedra dura. O seu gênio ilumina a abjeta lura, mas a vida das carnes se lhe some, míngua de pão e, outra mais negra fome, indigência de beijos e ventura. Do próprio fel, dos íntimos venenos, faz a glória da pátria e a luz da raça, e chora na ignomínia, mas, ao menos, possui na mesquinhez da terra crassa e na vergonha de homens tão pequenos o orgulho de ser grande na desgraça. Édipo, a Pítia. Repetiu-me Apolo o vaticínio, que eu seria o assassino de meu pai, e rei, e marido de minha mãe, sem a conhecer, e tronco de uma prole infame. Sófocles, Édipo rei. Em Delfos, com pavor, de pé, no adito escuro, Édipo escuta, o deus rugindo de ira e ameaça, pela boca da Pítia em êxtase devassa, o tempo e o arcano véu destrama do futuro. Rolarás do fastígio a ignomínia e a desgraça, rompendo de um mistério o impenetrável muro, num sólio ensanguentado e num tálamo impuro, gerarás, parricida, mais odiosa raça. É a esfinge, a glória, o reino, o assassínio de Laio, e o amor sinistro, assim troveja a voz de Apolo, e enche o sacrário, o céu carrega-se de bruma. Fuzila, estruge o chão, reboa no antro o raio, e, enquanto Édipo tomba inânime no solo, sobre a trípode a Pítia embaba, ulula e escuma. 2. A Esfinge. Bem-vindo sejas à cidade de Cádmo, nosso libertador e nosso rei, que, com a tua penetração de espírito e o auxílio divino, levantaste o tributo de sangue que pagávamos à cruel Esfinge. Sófocles, Édipo rei. Perto de Tebas, junto a um monte, sobre o Ismeno, águia e mulher, serpente e abutre, deusa e árpia, tapando a estrada, à espera, aterrava e sorria, o monstro sedutor, horrível e sereno. Devoro-te ou decifra. Era fascínio e aceno, a voz, morna e sensual, tinha afeto e ironia, graça e repulsa, e a luz dos olhos escorria, fluido filtro, estilando um pérfido veneno. Mas Édipo desvenda o enigma, ruge em fúria, o grifo e escarva o chão, bate contra o rochedo, rola em vascas, em sangue ardente a areia tinge, e fita o campeador no uivar da extrema injúria, e o herói recua, vendo, entre esperança e medo, rancor e compaixão no verde olhar da esfinge. 2. Jocasta. Trevas espessas, eterna, horrível noite, sou dilacerado pelo espinho da dor e pela memória dos meus crimes. Sófocles, Édipo rei. Édipo vê cumprir-se o oráculo funesto. Tebas entregue em luto à peste que a devasta.
E, sobre o trono insane e o leito desonesto, morta, infâmia da terra e asco de céu Jocasta. Louco, vociferando, erguendo a grita e o gesto contra os deuses, mordendo a poeira em que se arrasta o mísero, medindo o parricídio e o incesto, quer da vista apagar a lembrança nefasta. Os 2 olhos, as mãos, das órbitas arranca, em sangue borbotando, em lágrimas fervendo, para o pavor matar na esmagada retina. Mas, cego embora, vê Jocasta hedionda, branca, enforcada, a oscilar como um pêndulo horrendo, compassando, fatal, a maldição divina. 4. Antígona. Disse-me também o oráculo que morrerei aqui, quando tremer a terra, quando o trovão rolar, quando o espaço brilhar. Sófocles, Édipo em Colona. A terra treme, rola o trovão, brilha o espaço, chega Édipo à Colona, em andrajos, imundo, sombra ansiosa a fugir do próprio horror profundo, ruína humana a cair de miséria e cansaço. Mas, quando o ancião vacila, órfão da luz do mundo, Antígona lhe estende o coração e o braço, e, filha e irmã, recolhe ao maternal regaço o rei sem trono, o pai sem honra, moribundo. É um ninho, a terra treme, amparando o carvalho, a flor sustenta o tronco. Édipo, o espaço brilha, sorri como um combusto areal bebendo o orvalho. É o fim, rola o trovão da miseranda sorte. O cego vê, fitando o céu do olhar da filha, na cegueira o esplendor e a redenção na morte. Madalena. Maria Madalena, Maria de Tiago e Salomé compraram aromas para irem embalsamar a Jesus, mas olhando, viram revolvida a pedra, e Jesus, tendo ressurgido, apareceu primeiramente a Maria Madalena. São Marcos, capítulo 16. Quedaram, frio o sangue, as mulheres chorosas, sem cor, sem voz, de espanto e medo, e, de repente, caíram-lhes das mãos as ânforas piedosas de bálsamo odoroso e de óleo recendente. Enfeitiçou-se o chão de um perfume dormente, e o arredor trescalou de essências capitosas, como se a terra toda abrisse o seio e o ambiente se enchesse de jasmins, de nardos e de rosas. E Madalena, muda, ao pé da sepultura, tonta da exalação dos cheiros, em delírio, viu que uma forma, no ar, divinamente bela, vivo eflúvio, vapor flagrante, alva figura, aroma corporal, pairava, como um lírio, num sorriso. Jesus fulgia diante dela. Cleópatra. Não, que importava a queda e o epílogo do drama? O trono, o cetro, o povo, o exército, o tesouro, as províncias, a glória e as naus no sorvedouro de Actium e Alexandria entregue ao saque e à chama? Não! Que importava o horror da entrada em Roma, a fama de Otávio e o seu triunfo entre a púrpura e o louro, e a plebe em grita, e o céu cheio das águias de ouro, e o Egito e seu império, e os seus troféus na lama? Não! Que importava o amor perdido? Que importava o naufrágio do orgulho, a vergonha, a tortura, do ódio do vencedor ou da piedade alheia? Mas entrar desgrenhada, envelhecida, escrava, rota, sem o arriar da sua formosura, sol sem fulgor, matou-a o medo de ser feia. A velhice de Aspásia. Velha Aspásia, como um clarão na academia, e na ágora surgia e ofuscava as mais belas, e sob as cãs e sob as roupagens singelas, aureolada do amor de Péricles, sorria. Do Helesponto, do Egeu, do Jônio em romaria, vinham vê-la e admirá-la efebos e donzelas, e eles, que sol nos teus cabelos brancos, e elas, brilha mais do que a aurora ao final do teu dia. Ela e a Acrópole,
frente a frente, alvas, serenas, unidas no esplendor, gêmeas na majestade, eram a forma e a ideia, iluminando Atenas. A Aspásia, deusa clara e simples na moldura do céu, nume feliz, perfumava a cidade, era uma religião a sua formosura. A rainha de Sabá. O rei Salomão deu à rainha de Sabá o que ele lhe desejou e lhe pediu, afora os presentes que ele mesmo lhe deu, com liberalidade real. A rainha voltou e se foi para o seu reino com os seus servos. Reis 3, capítulo 10. Que mais queres, Sião? E entre os bosques sombrios, o meu colar de censidades deslumbrantes, o Líbano, pompeando em passos, em mirantes, em cedros, em pavões, em corças, em bugios? O povo de Israel, em tribos formigantes, do Eufrates ao Mar Morto e o Egito? Os meus navios, as esquadras de Irão, coalhando o oceano e os rios, atestadas de prata e dentes de elefantes? O meu leito, ainda olente e morno do teu sono, o cetro, o gineceu e a guarda, e as 1000 mulheres como escravas rojando aos teus pés, o meu trono, os vasos do holocausto, o templo de ouro e jade, a ara em sangue e fulgor ante Jeová, que queres? O teu último beijo, o deserto e a saudade. A morte de Orfeu. Em vão as bacantes da Trácia procuraram consolá-lo, mas Orfeu, fiel ao amor de Eurídice, encarcerada no Averno, repeliu o amor de todas as outras mulheres, e estas, despeitadas, esquartejaram-no. Houve gemidos no Ebro e no Arvoredo, horror nas feras, pranto no rochedo, e fugiram as mênadas de medo, espantadas na própria maldição. Luz da Grécia, pontífice de Apolo, Orfeu, despedaçada a lira ao colo, a carne rota ensanguentando o solo, tombou, e abriu-se em músicas o chão. A boca ansiosa um nome disse, um grito, rolando em beijos pelo nome dito, Eurídice, e expirou. Assim Orfeu, no último canto, no supremo brado, pelo ódio das mulheres trucidado, chorando o amor de uma mulher, morreu. Gioconda. Deu-te o grande Leonardo ao sorriso a ironia, insídia e eterno ardil na luminosa teia, tal a Belerofonte a quimera sorria, e a esfinge de Gizé sorri na adusta areia. A cilada do amor, o embuste da utopia, o desejo que abrasa e a esperança que enleia, chispam na tua boca impenetrável, fria, seduzes através dos séculos, sereia. Este leve clarão no teu lábio, indeciso, é a dobreza ancestral, a malícia primeva da Ísis, da pecadora altriz do paraíso. Porque, para extrair as gerações da treva, a serpe, e a Adão, e a Deus, com o teu mesmo sorriso, sorria, astuta e forte, a mãe das raças, Eva. Natal. No ermo agreste da noite do presepe, um hino de esperança présaga enchia o céu com o vento. As árvores será o sol e o orvalho, e o armento terás a glória, e o luar vencerás o destino, e o pão darás o pão da terra e o pão divino, e a água trarás alívio ao mártir e ao sedento, e a palha dobrarás a cerviz do opulento, e o testo elevarás do opróbrio o pequenino, e os reis, rei no teu reino entrarás entre palmas, e os pastores, pastor chamarás os eleitos, e a estrela brilharás como Deus sobre as almas. Muda e humilde, porém, Maria, como escrava, tinha os olhos na terra em lágrimas desfeitos, sendo pobre, tremia, e sendo mãe, chorava. Aos meus amigos de São Paulo. Se amo, padeço, e sonho a recompensa, é a melhor que me dais neste agasalho. Desta ternura sobre mim suspensa, desce todo o valor do quanto valho. Não tenho aroma que vos não pertença, vem de vós a doçura e o bem que espalho.
Valemos todos pela nossa crença, na comunhão do amor e do trabalho. Operário modesto, abelha pobre, de vós e para vós o mel fabrico, e abençoo a colmeia que nos cobre. Só do labor geral me glorifico, por ser da minha terra é que sou nobre, por ser da minha gente é que sou rico. A um poeta. Longe do estéril turbilhão da rua, Beneditino escreve. No aconchego do claustro, na paciência e no sossego, trabalha e teima e lima e sofre e sua. Mas que na forma de disfarce o emprego do esforço e a trama viva se construa de tal modo que a imagem fique nua, rica mas sóbria, como um templo grego. Não se mostre na fábrica o suplício do mestre e natural o efeito agrade, sem lembrar os andaimes do edifício, porque a beleza, gêmea da verdade, arte pura, inimiga do artifício, é a força e a graça na simplicidade. Vila Rica. O ouro fulvo do ocaso das velhas casas cobre, sangram em laivos de ouro as minas que ambição na torturada entranha abriu da terra nobre, e cada cicatriz brilha como um brasão. O ângelus plange ao longe em doloroso dobre, o último ouro do sol morre na cerração, e, austero, amortalhando a urbe gloriosa e pobre, o crepúsculo cai como uma extrema unção. Agora, para além do cerro, o céu parece feito de um ouro ancião que o tempo enegreceu. A neblina, roçando o chão, cicia em prece, como uma procissão espectral que se move. Dobra o sino, soluça um verso de Dirceu. Sobre a triste ouro preto, o ouro dos astros chove. New York. Resplandeces e ris, ardes e tumultuas, na escalada do céu, galgando em fúria o espaço, sobem do teu tear de praças e de ruas, atlas de ferro, anteus de pedra e brontes de aço. Gloriosa, Prometeu revive em teu regaço, delira no teu gênio, enche as artérias tuas e combure-te a entranha arfante de cansaço, na incessante criação de assombros em que estuas. Mas, com as tuas babéis, debalde o céu recortas, e pesas sobre o mar, quando teu vulto assoma, como a recordação da Tebas de 100 portas. Falta-te o tempo, o vago, o religioso aroma que se respira no ar de Lutécia e de Roma, sempre moço perfume ancião de idades mortas. Último carnaval. Íncula de Suburra ou de Síbaris, nasceste em Saturnal, viveste estulto na folia das feiras, no tumulto dos caravansarás e dos bazares. Morreste em plena orgia entre os esgares dos arlequins, no delirante culto, e a saudade terás, depois sepulto, heróis folião dos carnavais hilares. Talvez, quem sabe, a cova que te esconda, uma noite, entre fogos fatos, se abra como uma boca escancarada em risos. E saltarás, pinchando numa ronda de espectros aos tantãs, dança macabra de esqueletos e lêmures aos guizos. Fogo fátuo. Cabelos brancos, dai-me, enfim, a calma. A esta tortura de homem e de artista, desdém pelo que encerra a minha palma e ambição pelo mais que não exista. Esta febre que o espírito me encalma e logo me enregela, esta conquista de ideias ao nascer, morrendo na alma, de mundos ao raiar, murchando à vista, esta melancolia sem remédio, saudade sem razão, louca esperança, ardendo em choros e findando em tédio. Esta ansiedade absurda, esta corrida, para fugir o que o meu sonho alcança, para querer o que não há na vida. Inocência. Como, em vez de uma paz desiludida, posso eu ter nesta idade esta confiança que me leva a correr a toda brida na pista de uma sombra de esperança?
Esta velhice ingênua me intimida, tanto ardor, tanta fé, que não me cansa, e, em mais de meio século de vida, tanta credulidade de criança. Rio, inocente, ao sol, como uma rosa, ainda arquiteto o mundo sobre a areia, anoiteço em miragem luminosa, e ainda imagino a minha taça cheia, e emborco-a, ó vida! E quero-a, e acho-a formosa, como se não soubesse quanto é feia. Remorso. Às vezes uma dor me desespera. Nestas ânsias e dúvidas em que ando, cismo e padeço neste outono, quando calculo o que perdi na primavera. Versos e amores sufoquei calando, sem os gozar numa explosão sincera. Ah, mais 100 vidas, com que ardor quisera, mais viver, mais pensar e amar cantando. Sinto que esperdicei na juventude, choro neste começo de velhice, mártir da hipocrisia ou da virtude. Os beijos que não tive por tolice, por timidez o que sofrer não pude, e por pudor os versos que não disse. Milagre. Depois de tantos anos, frente a frente, um encontro, o fantasma do meu sonho, e de cabelos brancos, mudamente quedamos frios num olhar tristonho. Velhos, mas, quando ansioso, de repente, nas suas mãos as minhas palmas ponho, ressurge a nossa primavera ardente, na terra em bênçãos, sob um sol risonho. Felizes, num prestígio, estremecemos, deliramos na luz que nos invade dos redivivos êxtases supremos, e fulgimos, volvendo a mocidade, aureolados dos beijos que tivemos, no divino milagre da saudade. A cilada. O perfume, o silêncio, a sombra, os ninhos emudecem, e temos, sonhadores, a humildade das ervas nos caminhos e uma inocência de anjo entre as flores. Mas há na tarde morna ignotos vinhos, secretos filtros, pérfidos vapores, amavios, feitiços e carinhos, moles, quebrados e perturbadores. E, de repente, o incêndio dos sentidos, as mãos frias tateando na ansiedade, as bocas que se buscam num queixume, e o corpo, o sangue, o espírito perdidos, e a febre, e os beijos, e a cumplicidade da sombra, do silêncio, do perfume. Perfeição. Nunca entrarei jamais o teu recinto. Na sedução e no fulgor que exalas, ficas vedada, num radiante cinto de riquezas, de gozos e de galas. Amo-te cobiçando-te, e faminto, adivinho o esplendor das tuas salas, e todo o aroma dos teus parques sinto, e ouço a música e o sonho em que te embalas. Eternamente ao meu olhar pompeias, e olho-te em vão, maravilhosa e bela, adarvada de altíssimas ameias. E à noite, à luz dos astros, a horas mortas, rondo-te e arquejo e choro, ó cidadela, como um bárbaro uivando às tuas portas. Messidoro. Por que chorar? Exulta satisfeita? És, quando a mocidade te abandona, mais que bela mulher, mulher perfeita, do completo fulgor senhora e dona. As derradeiras messes aproveita e goza. A antevelhice é uma pomona que, se esmerando na final colheita dos frutos áureos, a paixão sazona. Ama e frui o delírio, a febre, o ciúme e todo o amor, e morre como um dia em fogo, como um dia que resume toda a vida em anseios, em poesia, em glória, em luz, em música, em perfume, em beijos, numa esplêndida agonia. Samaritana. Numa volta de estrada, em sede insana, vi-te, ao lado, a frescura da cisterna, e tinhas a expressão piedosa e terna, como na Bíblia da Samaritana. Deste-me de beber, mas quanto engana, às vezes, a piedade e a esmola inferna.
Deste-me de beber da fonte eterna, de onde a torrente dos remorsos mana. Com a água que me deste, que contraste de ti para a mulher de Samaria, a boca e o coração me envenenaste. Maior do que o da sede, este tormento, esta ânsia singular, esta agonia que é de saudade e de arrependimento. Um beijo. Foste o beijo melhor da minha vida, ou talvez o pior, glória e tormento. Contigo a luz subi do firmamento, contigo fui pela infernal descida. Morreste e o meu desejo não te ouvida. Queimas-me o sangue, enches-me o pensamento, e do teu gosto amargo me alimento, e rolo-te na boca malferida. Beijo extremo, meu prêmio e meu castigo, batismo e extrema unção. Naquele instante, porque, feliz, eu não morri contigo. Sinto-te o ardor e o crepitar te escuto, beijo divino, e anseio, delirante, na perpétua saudade de um minuto. Criação. Há no amor um momento de grandeza, que é de inconsciência e de êxtase bendito. Os dois corpos são todo a natureza, as duas almas são todo o infinito. É um mistério de força e de surpresa. Estala o coração da terra, aflito. Rasga-se em luz, fecunda a esfera acesa, e de todos os astros rompe um grito. Deus transmite o seu hálito aos amantes, cada beijo é a sanção dos 7 dias, e a Gênese fulgura em cada abraço, porque entre as duas bocas soluçantes rola todo o universo em harmonias e em glorificações, enchendo o espaço. Maternidade. O Senhor disse à mulher: por que fizeste isto? Eu multiplicarei os teus trabalhos. Gênesis capítulo 3. Ventre mártir, a rútila visita, do amor fecundo te arrancou do sono, e irradias, lampejas como um trono, de animado mártir que a luz palpita. Ergues-te, em êxito de orgulhoso entono, fere-te enfim a maldição bendita. Tens o viço da terra quando a agita, rico de orvalhos e de sóis o outono. Augusto, em gozo eterno, o teu suplício, feliz a tua dor propiciatória. Rasga-te, altar do torturante auspício, e abra-se em flores tua alvura ebórea, ensanguentada pelo sacrifício, para a maternidade e para a glória. Os amores da aranha. Com o veludo do ventre a palpitar hirsuto e os 8 olhos de brasa ardendo em febre estranha, vede-a, chega ao portal do intrincado reduto e na glória nupcial do sol se aquece e banha. Moscas, podeis revoar, sem medo a sua sanha. Mole e tonta de amor, pendente o palpo astuto e recolhido o anzol da mandíbula, a aranha, ansiosa, espera e atrai o amante de um minuto. E ei-lo corre, ei-lo acode a festa e a morte. Um hino, curto e louco, um momento, abala e inflama o fausto do aranhol de ouro e seda, e o aguilhão assassino da esposa satisfeita abate o noivo exausto, que cai, sentindo a um tempo invejável destino, a tortura do espasmo e o gozo do holocausto. Os amores da abelha. Quando, em prônubo anseio, a abelha as asas solta e escala o espaço, ardendo, êxodo do corcho sério, louca, se precipita a sussurrante escolta dos noivos zonzos, voando ao nupcial mistério. Em breve, sucumbindo, o enxame arqueja e volta, mas o mais forte, um só, senhor do excelso império, entoa o epitalâmio e o cântico funéreo. Toca, fecunda e vence, e morre na vitória. A esposa, livre, ao sol, no alto do firmamento, paira, e, rainha e mãe, zumbe de orgulho e glória. E rodopiando, inerte, o suicida sublime,
Entre as bênçãos da luz e os hosanas do vento, rola, mártir feliz do delicioso crime. Semper impendet. Se amas, se da velhice entras à porta escura, maldize o teu amor, que é um triste adeus à vida, porque no teu amor de velho se mistura, ao enlevo de um noivo, a angústia de um suicida. Louco! Vês entreabrir-se a cova, na doçura do aconchego nupcial que ao gozo te convida, e na incerteza atroz da carícia futura, cada afago te dói como uma despedida. Sofres um estertor em cada abraço, um grito em cada beijo, em cada anseio uma saudade. É um rolar, um ferver no inferno infinito. No despertador prazer do teu transporte, sentes a crispação da trava que te invade, o doloroso amargo antissabor da morte. O 8º pecado. Vivendo para a morte, alegre da tristeza, temendo o fogo eterno e a danação sulfúrea, gelaste no cilício, em ascética fúria, a alma ridente, o sangue em êxito, a carne acesa. Foste mártir e herói da própria natureza, intacto de ambição, de desejo ou de injúria. Para ganhar o céu, venceste a ira, a luxúria, a gula, a inveja, o orgulho, a preguiça e a avareza. Mas não amaste. E além do inferno, um outro existe, onde é mais alto o choro e o horror dos renegados. Ali, penando, tu, que o amor nunca sentiste, pagarás sem amor os dias dissipados. Esqueceste o pecado 8º, e era o mais triste, mortal, entre os mortais, de todos os pecados. Salutares porta. Para conter aquela imensa chama, os nossos corações eram pequenos, tivemos medo da paixão, e ao menos não vimos tanto céu mudado em lama. O velário correu-se antes do drama, e não houve perfídias nem venenos entre os nossos espíritos serenos que a saudade do prólogo embalsama. Bendigamos o amor que foi tão curto, o sonho vago que expirou tão cedo, sossobrado no porto antes do surto. Feliz o idílio que não teve história, salvando-nos do tédio, o nosso medo foi uma porta de ouro para a glória. Assombração. Conheço um coração, tapera escura, casa assombrada, onde andam penitentes sombras e ecos de amor, e em que perdura a saudade, presença dos ausentes. Evadidos da paz da sepultura, num tatalar de tíbias e de dentes, revivem os fantasmas da ternura, arrastando sudários e correntes. Rangem os gonzos no bater das portas, e os corredores enchem-se de prantos, um mundo de avejões do chão se eleva, ressuscitado pelas horas mortas. Frios abraços gemem pelos cantos, beijos defuntos fogem pela treva. Palmeira imperial. Mostras na glória um coração mesquinho, numa beleza esplêndida que a terra, passas desencadeando um ar de guerra, sem deixar um perfume no caminho. Como a palmeira, não sustens um ninho, não és filha, mas hóspede da terra, subjulgando a planície, na alta serra, cruel às aves, seca de carinho. Há no deslumbramento do teu porte, tédio, orgulho, desdém. Talvez saudade de outra vida, ambição talvez da morte. Como a palmeira, tens a majestade, e dela tens a desgraçada sorte, a avareza da sombra e da piedade. Diamante negro. Vi-te uma vez e estremeci de medo. Havia susto no ar quando passavas. Vida morta enterrada num segredo, letárgico vulcão de ignotas lavas. Ias como quem vai para um degredo, de invisíveis grilhões as mãos escravas, a marcha dúbia, o olhar turvado e quedo, no roxo abismo das olheiras cavas. Aonde ias? Aonde vais? Foge o teu vulto, mas fica o assombro do teu passo errante, e fica o sopro desse inferno oculto, o horrível fogo que contigo levas, incompreendido mal, negro diamante, sol sinistro e abafado ardendo em trevas. Palavras. As palavras do amor expiram como os versos, com que adoço a amargura e embalo o pensamento.
vagos clarões, vapor de perfumes dispersos, vidas que não têm vida, existências que invento, esplendor cedo morto, ânsia breve, universos de pós, que um sopro espalha ao torvelim do vento, raios de sol, no oceano entre as águas imersos, as palavras da fé vivem num só momento. Mas as palavras más, as do ódio e do despeito, o não, que desengana, o nunca, que alucina, e as do aleive em baldões, e as da mofa em risadas, abrasam-nos o ouvido e entram-nos pelo peito, ficam no coração, numa inércia assassina, imóveis e imortais, como pedras geladas. Marcha fúnebre. Como se ouviu no Epiro, outrora, o extremo grito: Pan morreu! Na amplidão rebói o meu lamento. Torpe a ambição, perdido o amor, inane o alento, nestas baixas paixões de um século maldito. Role entre nós no oceano e elegias no vento, concentrai-vos na dor do funerário rito. Ó asas e ilusões no miserere aflito, e ó flores num responso, e ó sonhos num memento. Bocas bradando ao céu de minuto em minuto, olhos velando a terra em sudários de pranto, corações num rufar de tambores em luto. Guaiai, carpe, gemei, e ecoais de porto a porto, de mar a mar, de mundo a mundo, a queixa e o espanto. O grande Pan morreu de novo, o ideal é morto. O tear. A fieira zumbe, o piso estala, chia, o liço range o estambre na cadeia, a máquina dos tempos, dia a dia, na música monótona vozeia. Sem pressa, sem pesar, sem alegria, sem alma, o tecelão, que cabeceia, carda, retorce, estira, aceda, fia, doba e entrelaça na infindável teia. Treva e luz, ódio e amor, beijo e queixume, consolação e raiva, gelo e chama, combinam-se e consomem-se no urdume. Sem princípio e sem fim, eternamente, passa e repassa a aborrecida trama nas mãos do tecelão indiferente. O cometa. Um cometa passava, em luz, na penedia, na erva, no inseto, em tudo uma alma rebrilhava, entregava-se ao sol a terra como escrava, ferviam sangue e seiva, e o cometa fugia. Assolavam a terra, o terremoto, a lava, a água, o ciclone, a guerra, a fome, a epidemia. Mas se nascia o amor, o orgulho revivia, passavam religiões e o cometa passava. E fugia, riçando a ígnea cauda flava, fenecia uma raça, a solidão bravia, povoava-se outra vez e o cometa voltava. Ecoava-se o tropel das eras, dia a dia, e tudo, desde a pedra ao homem, proclamava a sua eternidade. E o cometa sorria. Diálogo. O mancebo perfeito e o velho humilde e rude viram-se. E disse ao velho, o mancebo perfeito: Glória a mim, sorvo o céu num hausto do meu peito. E o velho engana o céu, tudo na terra ilude. Rebentam roseirais do chão em que me deito. A alma da noite embala minha senectude. Quando acordo, há um clarão de graça e de saúde. Pudesse ser perpétua a calma do meu leito. Quero vibrar, agir, vencer a natureza, viver a vida. A vida é um capricho do vento, vivo e posso. O poder é uma ilusão da sorte. Herói de Deus, serei a beleza é a paz, serei a força é o esquecimento, serei a perfeição é a morte. Avatara. Numa vida anterior, fui um sheik macilento e pobre. Eu galopava o albornoz solto ao vento, na soalheira candente, e herói de vida obscura, possuía tudo, o espaço, um cavalo e a bravura. Entre o deserto hostil e o ingrato firmamento, sem abrigo, sem paz no coração violento, eu namorava, em minha altiva desventura, as areias na terra e as estrelas na altura. Às vezes, triste e só, cheio do meu desgosto,
eu castigava a mão contra o meu próprio rosto, e contra a minha sombra erguia a lança em riste. Mas o cimundo orgulho enfunava o meu peito, e eu galopava, livre, e voava, satisfeito da força de ser só, da glória de ser triste. Abstração. Há no espaço milhões de estrelas carinhosas ao alcance do teu olhar, mas conjeturas, aquelas que não vês, ígneas e ignotas rosas, viçando na mais longe altura das alturas. Há na terra milhões de mulheres formosas ao alcance do teu desejo, mas procuras as que não vivem, sonho e afeto que não gozas, nem gozarás visões passadas ou futuras. Assim, numa abstração de números e imagens, vives. Olhas com tédio o planeta ermo e triste, e achas deserta e escura a abóboda celeste. E morrerás, sozinho, entre duas miragens, as estrelas sem nome, a luz que nunca viste, e as mulheres sem corpo, o amor que não tiveste. Cantinela. Quando as estrelas surgem na tarde, surge a esperança. Toda alma triste no seu desgosto sonha um Messias. Quem sabe? O acaso, na sorte esquiva, traz a mudança e enche de mundos as existências que eram vazias. Quando as estrelas brilham mais vivas, brilha a esperança. Os olhos fulgem, loucas, ensaiam as asas frias. Tantos amores há pela terra que a mão alcança, e há tantos astros com outras vidas para outros dias. Mas, de asas fracas, baixando os olhos, o sonho cansa. No céu e na alma, cerram-se as brumas, gelam as luzes. Quando as estrelas tremem de frio, treme a esperança. Tempo, o delírio da mocidade não reproduzes. Dorme o passado, quantas saudades e quantas cruzes. Quando as estrelas morrem na aurora, morre a esperança. Sonho. Ter nascido homem outro em outros dias, não hoje nesta agitação sem glória, em traficâncias e mesquinharias, numa apagada vida merencória, ter nascido numa era de utopias, nos áureos ciclos épicos da história, ardendo em generosas fantasias, em rajadas de amor e de vitória, campeão e trovador da Idade Média, herói no galanteio e na cruzada, viver entre um idílio e uma tragédia, e morrer em sorrisos e lampejos, por um gesto, um olhar, um sonho, um nada, traspassado de golpes e de beijos. Ruth. Pede pouco, mais tem do que um monarca, o pobre, tendo o pouco que pedia, e é rico, achando ao terminar o dia, paz no espírito e pão no fundo da arca. Triste, ó alma, a ambição que o mundo abarca, perde tudo quem quer a demasia, poupa o riso e o prazer, porque a alegria tanto é mais doce quanto é mais parca. Feliz, modesto coração, te dizes, quando vais como Ruth, em muda prece, em pós dos segadores mais felizes. Feliz é o simples que, feliz procura, uma espiga a apanhar da alheia messe, um resto miserável da ventura. Absag. Cedes a um velho inválido e insensato, mais insensato do que tu, sorrindo, a graça e o vício do teu corpo lindo, a tua formosura e o teu recato. Em breve, louca, o teu delírio findo, compreenderás o horror deste contrato, ter dado aroma a quem não tem olfato, pedir amparo ao que já está caindo. Ele um dia, amargando a sua glória, chorando o seu império e o teu degredo, o teu remorso e o seu pavor covarde, morrerá de vergonha na vitória. Triste ilusão que te acordou tão cedo, fortuna triste, o que escolheu tão tarde. Estuário. Viverei. Nos meus dias descontentes, não sofro só por mim, sofro, a sangrar, todo o infinito universal pesar, a tristeza das coisas e dos entes. Alheios prantos, em caixões ardentes, vêm ao meu coração e ao meu olhar, tal, num estuário imenso, acolhe o mar todas as águas vivas das vertentes. Morre o infeliz que unicamente encerra a própria dor estrangulada em si, mas vive a vida que em meus versos erra. Vive o console que deixei aqui, vive a piedade que espalhei na terra. Assim não morrerei, porque sofri.
consolação. Penso às vezes nos sonhos, nos amores, que inflamei a distância pelo espaço. Penso nas ilusões do meu regaço, levadas pelo vento a alheias dores. Penso na multidão dos sofredores que uma bênção tiveram do meu braço. Talvez algum repouso ao meu cansaço, talvez ao seu deserto algumas flores. Penso nas amizades sem raízes, nos afetos anônimos, dispersos, que tenho sob os céus de outros países. Penso neste milagre dos meus versos, um pouco de modéstia aos mais felizes, um pouco de bondade aos mais perversos. Penetralha. Falei tanto de amor, de galanteio, vaidade e brinco, passatempo e graça, ou desejo fugaz que brilha e passa no relâmpago breve com que veio. O verdadeiro amor, honra ou desgraça, gozo ou suplício, no íntimo fecheio, nunca o entreguei ao público recreio, nunca o expus indiscreto ao sol da praça, não proclamei os nomes que baixinho rezava, e ainda hoje, tímido, mergulho em funda sombra o meu melhor carinho. Quando amo, amo e delírio sem barulho, e quando sofro, calo-me e definho na aventura infeliz do meu orgulho. Prece. Durma de tuas mãos nas palmas sacrossantas o meu remorso, velho e pobre, como Jó, perdendo-te a melhor de tantas posses, tantas, malsinado de Deus, perdi. Tu foste a só. Ao céu, por teu perdão, a minha alma que encantas suba como por uma escada de Jacó, perdi-te. E eras a graça, alta entre as altas santas, a sombra, a força, o aroma, a luz. Tu foste a só. Tu foste a só. Não valho a poeira que levantas quando passas. Não valho a esmola do teu dó. Mas deixa-me chorar beijando as tuas plantas. Mas deixa-me clamar, humilhado no pó. Tu, que em misericórdia as madonas suplantas, acolhe a contrição do mal. Tu foste a só. Oração a Cibele. Deitado sobre a terra, em cruz, levanto o rosto ao céu e as tuas mãos ferozes e esmoleres. Mata-me! Abençoarei teu coração, composto, ó mãe dos corações de todas as mulheres, tu, que me dás amor e dor, gosto e desgosto, glória e vergonha, tu, que me afagas e feres, aniquila-me, e doura e embala o meu sol posto, fonte, berço, mistério, Ísis, Pandora, Ceres. Que eu morra assim feliz, tudo de ti querendo, mal e bem, desespero e ideal, veneno e pomo, pecados e perdões, beijos puros e impuros. E os astros sobre mim caiam de ti, chovendo, como os teus crimes, como as tuas bênçãos, como a doçura e o travor de teus cachos maduros. Eutanásia. Antes que o meu espírito no espaço fuja em suspiro etéreo e vago fumo, em versos e esperanças me consumo e espalho sonhos pelo bem que faço. Até no instante em que seguir o rumo para o sono final do teu regaço, ó terra, sorverei no extremo passo da vida em febre o capitoso sumo. Seja a minha agonia uma centelha de glória e a morte no meu grande dia, pairando sobre mim como uma abelha, sugue o meu grito de última alegria, o meu beijo supremo, flor vermelha, embalsamando a minha boca fria. Introibo. Sinto às vezes, à noite, o invisível cortejo de outras vidas, num caos de clarões e gemidos, vago tropel, voejar confuso, hálito e beijo, de coisas sem figura e seres escondidos. Miserável, percebo, em tortura e desejo, um perfume, um sabor, um tacto incompreendidos, e vozes que não ouço, e cores que não vejo, um mundo superior aos meus 5 sentidos. Ardo, aspiro por ver, por saber, longe, acima, fora de mim, além da dúvida e do espanto, e na sideração, que um dia me redima, liberto flutuarei, feliz, no seio etéreo, e, ó morte, rolarei no teu piedoso manto,
para o deslumbramento augusto do mistério. Vulnetante homines, ultima necat, rio perpétuo e surdo, as serras esboroas, serras e almas, ó tempo, e em mudas cataratas as tuas horas vão morrendo, aluindo à toa, todas ferem passando, e a derradeira mata. Mas a vida é um favor, de crepe ou de ouro e prata, da injúria ou do perdão, do opróbrio ou da coroa. Todas as horas para o martírio são gratas, todas para a esperança e para a fé são boas. Primeira que, em meu ninho, os primeiros arrulhos me deste, e a minha mãe deste um grito e um orgulho, bendita, e todas vós, benditas, na ânsia triste, ou no clamor triunfal, que todas me feristes, e bendita, que sobre a minha cova aberta, pairas, última, ó tu que matas e libertas. Frutidoro. Fruto, depois de ser semente humilde e flor, na alta árvore nutriz da vida amadureço, gozei, sofri, vivi, tenho no mesmo apreço o que o gozo me deu e o que me deu a dor. Venha o inverno, depois do outono benfeitor, feliz porque nasci, feliz porque envelheço, hei de ter no meu fim a glória do começo, não me verão chorar no dia em que me for. Não me amedrontas, morte, o teu apelo escuto, conto sem mágoa os sóis que me acercam de ti, e sem tremer a porta, ouço teu passo astuto. Leva-me. Após a luta, o sono me sorri. Cairei, beijando o galho em que flui flor e fruto, bendizendo a sazão em que amadureci. Os sinos. Plangei, sinos. A terra ao nosso amor não basta. Cansados de ânsias avis e de ambições ferozes, ardemos numa louca aspiração mais casta, para transmigrações, para metempsicoses. Cantai, sinos, daqui por onde o horror se arrasta, campas de rebeliões, bronzes de apoteoses, badalai, bimbalhai, tocai a esfera vasta, levantai os nossos ais rolando em vossas vozes. Em repiques de febre, em dobres afinados, em rebates de angústia, ó carrilhões, dos cimos tangei, torres da fé, vibrai os nossos brados, dizei, sinos da terra, em clamores supremos, toda a nossa tortura aos astros de onde vimos, toda a nossa esperança aos astros aonde iremos. Sinfonia. Meu coração, na incerta adolescência, outrora, delirava e sorria aos raios matutinos, num prelúdio incolor, como o alegro da aurora, em sistros e clarins, em pífanos e sinos. Meu coração, depois, pela estrada sonora, colhia a cada passo os amores e os hinos, e ia de beijo a beijo, em lasciva demora, num voluptuoso adágio em harpas e violinos. Hoje, meu coração, num scherzo de ânsias, arde em flautas e oboés, na inquietação da tarde, e entre esperanças foge e entre saudades erra. E heróico estalará num final, nos clamores dos arcos, dos metais, das cordas, dos tambores, para glorificar tudo que amou na terra.